Vocês vão esquecer o que viram aqui. Olhem para o Clark. Se ele não desistiu, não podemos desistir. Temos que lutar. Ajude os meus amigos. Precisamos que ele fique o mais calmo possível para o que eu vou fazer. Isso está perfeito. Eles querem juntar as armas do nosso depósito ao seu arsenal. Você está bem? Eu não sei. Eu ouço vozes lá dentro. Muitas delas. Nada. Seja lá de quem eram as vozes, foram embora. O saltador está em perigo. Saltador! Para onde ele foi? Por ali. Saturne, o que conseguiu? Ai, nada. É o Superman. Tem alguma coisa errada. Ele está sofrendo. Por favor, alguém faça alguma coisa! Olha, que coisa! Funcionou. Estão em todo lugar! Voltei ao normal? Lutar com o Superman está levando os poderes de Zix ao limite. Saturnia, consegue alguma informação do meu povo no planeta? Consigo. Todos foram evacuados para o abrigo central. Estão com medo, mas a salvo. Mas eu posso ajudar. Ouça, Superman. Precisamos levar o núcleo para o mais longe possível. Vamos lá, Superman. Eu não sei onde ele está. Só que não foi o suficiente. Relâmpago, Superman. Brainiac acabou de consertar o sistema de energia. Fiquem calmos. A Legião está aqui. Vai ficar tudo bem. Alguma coisa errada.